Maricate e Asley Olsen, que interpretaram Michelle Tanner, foram as únicas atrizes a compartilhar o papel de uma personagem durante toda a série. A série ajudou a impulsionar a carreira das gêmeas Olsen, que se tornaram ícones do entretenimento e empresárias de sucesso, triz e demais. Foi filmado com um público ao vivo em algumas ocasiões, para obter reações autênticas das risadas. A famosa expressão de Michelle, Você está brincando comigo, se tornou um dos bordões mais reconhecíveis do programa. O personagem Jessica Tissopolis é conhecido por sua obsessão com seu cabelo. Na realidade, John Stamos também é.